Muito boa tarde, galerinha. Tá começando mais um Sessão Pipoca. Isso mesmo, apresentado por mim, Mari Verdun. Amiga Tati, o que temos pra hoje? Roda aí. Fala, meu povo! Olha ele aí de novo, o Sessão Pipoca e o seu resumo semanal deste universo mágico chamado cinema. E ó, essa semana a gente não vai falar de estreia, a gente vai fazer, de fato, o resumão de tudo que foi babados e boatos. Estamos meio Mari Verdun essa semana. E vamos começar então com polêmica. É que a Netflix anunciou que vai passar a cobrar uma taxa extra para usuários que emprestam a conta para amigos assistirem ao streaming. O valor adicional será cobrado de membros dos planos Standard e Premium, que compartilham o perfil com pessoas que não moram no mesmo endereço do titular. A cobrança será iniciada em fase de testes nas próximas semanas e, neste primeiro momento, será aplicada no Chile, na Costa Rica e no Peru. Ufa, que o Brasil escapou, mas escapou, passou raspando. Foi quase nessa. E Bruce Willis, hein, gente? Aposentou, menina. Bem, melhor dizendo, tá fazendo uma pausa na carreira após o diagnóstico de afasia, doença que afeta a comunicação. O anúncio foi feito pela família do ator e uma publicação no Instagram. O post, bem carinhoso, dizia, abre aspas, para os maravilhosos fãs de Bruce como família, nós gostaríamos de compartilhar que o nosso amado Bruce está passando por alguns problemas de saúde. O texto também citava que a doença está, abre aspas novamente, afetando suas habilidades cognitivas e que por isso Bruce está se afastando da carreira que significou tanto para ele, fecha aspas. Bruce, meu querido, eu sou sua fã, cara. Então fica bem logo e volta a fazer bons filmes que a gente tá acostumado a ver. Ai, você não tava achando que eu ia embora sem antes falar do outro borogodó da semana. O tal tapa de Will Smith em Chris Rock no Oscar 2022, né? Ó, desde o ocorrido, na noite de domingo, muita coisa já aconteceu. Já rolou pedido de desculpas, abertura de investigação, opiniões dos bastidores e até meme. Porque tem uma coisa que o brasileiro é PhD é nisso, né? Bom, se você perdeu esse capítulo da história, pera que a gente vai resumir a novela. A esposa do Will Smith está atualmente careca por ter alopecia, uma doença autoimune que faz a pessoa perder todos os pelos do corpo. Aliás, é uma condição que ela mesma já mencionou ter afetado profundamente a sua vida e, claro, sua própria autoestima em diversas situações. O ator Will Smith deu um tapa em Chris após o comediante fazer uma piada com um péssimo trocadilho usando o nome da sua esposa e uma personagem careca em um filme em que ele participou. Will Smith chegou a pedir desculpa publicamente a todos, incluindo para o próprio Chris, num comunicado feito no seu Instagram. Mas é aquela história, né? Agora não tem mais como voltar atrás. Oi, PH! Dei uma pausa aqui na gravação desse material na cabine de off. Escolhi esse filtro todo bonitinho de borboletinha para te fazer um convite. Vamos no cinema? Vamos, escolhe o filme. O que você quiser ver. Quer ver Batman? O que mais que tá em cartaz? Escolhe o que você quiser. Leva sua esposa, leva suas filhas, leva quem você quiser, porque vai ser tudo por minha conta. Pipoca, o refrigerante, os ingressos. Tudo por minha conta, fica à vontade, viu? Vamos? Isso aqui era verdade? Primeiro de abril, não vou levar ninguém! Pois é, e eu trabalhando e as duas fazendo gracinha.